Vamos para a decisão. Você com os olhos de Roberto Tomás, de dentro do hexágono, partiu o combate na Rede TV. Você com os olhos de Roberto Tomás e já vai para cima, Rela. Vale título, vale campeonato. Hoje conheceremos mais um campeão. Já começa na tela ali o Thiago Rela, entra ali um golpe um pouco mais curto do Alberto Uda em cima dele. Bom, estratégia clara, o Thiago não quer trocar. Thiago encurtou a distância e vai fazer o jogo dele. Vamos ver se ele consegue colocar o Alberto Uda para baixo, que realmente trocar com o Alberto Uda é perigoso. É um mau negócio. Um mau negócio. Agora, Marcelo, a gente passou desapercebido, mas a primeira sonora do Robertão foi fantástica, você ouviu? Aqui é o lugar que o filho chora e a mãe não ouve. Sensacional, esse é o Roberto Tomás. Uma bandeira do MMA brasileiro, o Roberto Tomás. 4 minutos para o fim do primeiro round. Fica ali protegendo ali, tentando tirar um pouquinho da distância com a perna esquerda ali, o Thiago Rela. Homem pancada de esquerda, duas entraram. Tentou a resposta rapidamente, o Alberto Uda, você de novo no detalhe aí embaixo da tela. A visão do Roberto Tomás, você dentro do hexágono, vai pro chão, Alberto Uda. É tudo que o Thiago Rela quer nesse momento. Vai tentando ali se levantar. Toma uma distância, tenta devolver ali com uma marretada, mas não dá certo. Levanta-se agora, tá tudo por enquanto controlado. Tenta um triângulo ali, você passar a perna esquerda do Alberto Uda. Ai, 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 hein, olha, perigoso, perigoso, porque o Alberto Uda tem as pernas muito compridas. Ele joga com o cadeado alto, fechado, tá vendo? Olha lá, olha como ele joga com o quadril alto. Isso daí é muito difícil. O Thiago é um lutador alto também, ele tem que tomar cuidado com o quadril e não ficar muito pra baixo. O Thiago tem que ficar um pouco com um pouquinho mais alto, justamente para não tentar para fazer isso aí, ó. Porque na hora que ele descer a marreta, é a hora que o Alberto passa a perna. Puxa, exatamente. Entendeu? Então tem que tomar cuidado. Olha lá, olha a facilidade. Já encaixou ali, hein? Geralmente, Marcelo, o atleta, ele fecha a guarda com os dois pés, né? Na altura dos pés. Ele consegue fechar o cadeado, olha isso. Impressionante, hein? Aí é uma questão de encaixe. O torcedor vem junto. 2 minutos pro fim do primeiro round. Alberto Uda acerta uma esquerda curta ali para tirar a concentração do Thiago Rela. É luta de solo, um xadrez no hexágono do XFC. Já voltou pro lugar de novo ali na guarda fechada, tenta passar o cadeado de novo. Olha o braço, Thiago, o braço direito. Ai, é o triângulo, ficou. Ficou no triângulo, Thiago. Olha que momento, tá encaixado as pernas ali na posição correta. É que esticar o braço do Thiago e partir pra pressão. Sente vai o ficar. Momento, Thiago, e já tá ficando. O Alberto já olha pro árbitro. Tenta ali o Batista com o Thiago pra responder, pra tirar a pressão. Tá difícil. 2 minutos pro final do primeiro round. Vai resistindo o Thiago Rela. E tome pancada na testa dele. Ah, o Thiago tá defendendo com o cotovelo, mas o melhor aí é abrir o braço. O Thiago tinha que abrir o braço pro outro lado. Aí tá ajustando mais. Cada vez mais, né? A gente já vê ali que tá ficando vermelha a região ali, porque a pressão do Alberto Uda tá aumentando. Já fica numa situação delicada o Thiago Rela no primeiro round. Vale título, é decisão. É final no XFC, você acompanhando mais um combate eletrizante. Já tá de olho no Roberto Tomás. Vai se esticando a abertura para levar pra tela. Se segura como pode o agora Thiago Rela. Tá se defendendo certo, Thiago. Olha o braço. Olha o braço ficando. Fim de luta! Alberto Uda é campeão do XFC nos pesos médios! Alberto Uda! Alberto Uda vai receber mais uma medalha de ouro do XFC.